Olá! Hoje eu trouxe mais um pontinho para o canal. Hoje eu trouxe esse pontinho aqui. Ele fica assim do lado direito e fica assim do lado avesso, podendo ser usado dos dois lados. Esse ponto ele é fácil de fazer e consiste em seis carreiras de repetições. Mas não é difícil porque não envolve laçadas, não envolve pontos juntos, somente pontos tricô e meia. Ele pede uma quantidade que seja múltiplos de 6 mais 2, e eu acrescentei mais dois pontinhos aqui de bordas. Então, eu estou fazendo uma amostra aqui na agulha número 5 e um fio compatível com 22 pontos. E a minha primeira carreira, como se eu estivesse acabado de colocar os pontos na agulha, né? Como se eu estivesse aqui embaixo, no início. Eu vou fazer assim. O meu pontinho de borda eu só vou passar para a agulha sem fazer. E agora eu vou abrir a sequência de repetições. Que a sequência vai ser assim: dois tricôs e quatro meia. Apenas isso. Um, dois e quatro meias. Um, dois, três, quatro. De novo. Um tricô, dois tricôs. Um meia, dois meias, três meias, quatro meias. De novo, um tricô, dois tricôs. Um meia, dois meias, três, quatro. Fecho com um tricô, dois tricôs, e o meu pontinho de borda também faço em tricô. Vou virar o trabalho e a minha segunda carreira vai ser acompanhando os pontos. Acompanhar os pontos é seguir o que está pedindo aqui para mim. Então, eu vou fazer dois meias e quatro tricôs. Faço meu pontinho de borda só passando para a agulha e faço. Um meia, dois meias, um, dois, três, quatro tricôs. De novo, dois meias. Quatro tricôs. De novo. Dois meias, quatro tricôs, um, dois, três, quatro. Fecho com dois pontos em meia. E o meu último pontinho eu faço em tricô. Vou virar o trabalho. E a minha terceira carreira, eu vou repetir dois tricôs e quatro meias. Passo o pontinho sem fazer e vou fazendo. De novo, um tricô, dois tricôs, quatro meias, um, dois, três, quatro, dois tricôs, um, dois, quatro meias, um,
dois, três, quatro. Fecho com dois pontos em tricô e o meu pontinho de borda. Vou virar o trabalho e a quarta carreira eu vou repetir dois meias e quatro tricôs. Então, eu pego o primeiro pontinho sem fazer e faço um meia, dois meias, quatro tricôs. Um, dois, três, quatro. De novo. Um, dois meias. Um, dois, três, quatro tricôs. De novo. Um, dois meias. Um, dois, três, quatro tricôs. Um meia, dois meias e o último pontinho de borda eu faço em tricô. Vou virar o trabalho e a quinta carreira vai ser diferente. Agora, minha quinta carreira vai ser assim: dois pontos em tricô, um meia, dois tricôs, um meia. Então, eu passo o primeiro pontinho sem fazer. E vou fazer dois tricôs, um, dois, um meia, dois tricôs, um meia. Fecho a repetição. Então, é isso aqui que eu vou fazer até o final da carreira. Então, vou começar de novo. Dois tricôs, um, dois, um meia, dois tricôs, um, dois, um meia. Fechei aqui e agora de novo, dois tricôs, um, dois, um meia. Dois tricôs, um, dois, um meia, um meia. Termino aqui com dois tricôs e faço o último pontinho de borda também em tricô. Agora, a sexta e última carreira do ponto, eu vou fazer dois meias. Um tricô, dois meias e um tricô. É praticamente acompanhando os pontos da quinta carreira. Então, eu faço o primeiro pontinho de borda e faço dois meias. Um, dois. Um tricô, dois meias. Um, dois, um tricô, e eu vou repetir de novo: dois meias, um, dois, um tricô, dois meias, um, dois, um tricô, um tricô. Mais uma vez eu vou repetir: dois meias, um, dois, um tricô, dois meias, um, dois. Fecho com um tricô e termino aqui com dois pontos em meia. E o pontinho de borda em tricô. Só isso. E o pontinho fica desse jeitinho aqui.
fica assim. Se você gostou, por favor, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilha. Ajuda a divulgar o canal. Se você ainda não se inscreveu, por favor, eu peço, se inscreve e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E eu agradeço. Muito obrigada por assistir até aqui e até o próximo vídeo.